isso aqui, ó, ele chega a 60. Ao invés de você fazer isso aqui, ó, esperar um pouco ele chegar pra 60, você faz isso aqui, ó. Aí ele vai pra 65, aí quando chega, já passou. Aí tá em 70. Aí você faz isso aqui, ó, do trás. Aí quando ele chega em 60, né? Só que eu tô exagerando, pra quem tem carro, tá tranquilo.